lado. Dez. Fecha em dois aqui, 5 pelo meu lado, esquerda 2 longa, boa. A seguir 5 pelo teu lado, direita 2, para esquerda 2, esquerda 2 esta, direita 2, 10 pelo meu lado, esquerda 2 longa. Agora é. Tem mais cá, cuidado. Direita 2 muito longa. Direita 2 muito longa. Quarenta. Esquerda 2, boa. Esquerda 2 longa, fica do teu lado para 5, direita 2 em 2, na segunda fica do teu lado para esquerda 2 boa, esta aqui do meu lado para esquerda 2 boa, 5 pelo teu lado, para direita 3, esta, direita 3, para esquerda 2. Faz a vista até à porta vermelha. Aí, boa.